Vai dormir, tá na hora, né? Bebê, dormir. Bebê. Avião! Avião! No way! How? Foi embora. Também tem um negócio parecendo uma areia, leite em pó, o negócio não me fala aqui, né? Só barato que é uma vida aqui. Abriu uma porta aqui, quem já matou todo mundo. Na garganta do cara? Ó, essa caçada aí já deve estar armada já, não, acho que não é bom. Eles vieram daqui, já devem estar cheio de luxo já. Vamos pegar a caixa primeiro. Olha os três lá. Aí a caixa já é pronta. Agora esse aqui tá aí. É a caixa good, olha. Caixa good. Pegou um doente. Que é isso, mano? Esse cara tá muito agressivo. Meu parceiro. Que é isso, mano? Esse cara é... É, outro time que tem aqui, você acredita? Tem dois times. Ah. Vagabunda. Não, ué. Agora falou. Não, Julie. Vai lá, vai deitar. Tem uma placa, velho. Tá vestindo o corpo. Todo mundo aí, Cadão? Não, só um.
lá, lá tem o goleiro, tá precisando matar o resto. Galera, lá tá na mãe dele, velho. Tem gente aqui. Que isso? Que isso? Que arma é essa? Nossa, me destroçou. Type 100. Vai contar, tá? Hack vs do Zack? Oi? Hack vs do Zack. Tá igual o cara da live lá. Aude. Pô, o cara pegou minha arma, mano. Pega a minha ali. Ixi. Tá com qual? Menos 4, a minha tá aqui, ó. Lock on the grid. Let's go. A gente comprou uma bezeta já, dinheiro, né? Atrás desse carro aí, atrás dessa coisa aí. Tava, né? Tava. Ele para o tem uma lojinha aqui. Tem uma lojinha aqui, ó. Comprar o carro desse cara lá. Parece de trás, hein, Carlinhos? Let it go. I'm letting... Nós já viemos aí, não vai ter nada ali. Não adianta nem. A gente caiu aí. Aí, ó. Vai. Tá dinheirinho. Ó. Eita. Eita. Calma aí. Clavinho? Ah, Clavinho? Tchau. Modo choque ativado. Agora eu vou te dar uma cobertura aqui pra você. Vou comprar e pegar o balão? Qual vai ser? Pode ser. Ah, você quer ver lá? Não tem. Vou cair lá atrás em Bethead, hein? Que ali tem dinheiro. Já tá fechando. Que foi, bonecão? Que foi? Vamos ver a papai, vem. Olha aí, ó. Vem aqui. O que aconteceu? Fala, papai. Tem gente aqui ainda, mole? Enemy UAV active. Eita. Bounty target has been marked. End them. Bebê. Bebezinho. Que vibe? Pô, e vibe aqui, ó. Oi. Vibe é good. Caralho, cara. Ah, se eu tenho, vai dar. O que foi, Fred? O que foi? Caiu? Calma, filho! Pera aí, daqui a pouco eu vou. Volta, galera.
Que é pá. Pô, o Flavinho não tá nem no gás. O Flavinho não tá nem fora do gás. Flavinho. Que tal aí? Você já tá com aquele porra aí? Será? Aí é grave. Consegue. Ele roda, meu. Voa mais roda, vai no talento, vai no talento. Não vai dar não. Quer. Pior que tem 3.300 com ele. Tá ficando pena minha dia da frente, né? Outro. Enemy UAV active. Não é. Ó. É isso. Falta comer, né? Pena foi. Pera aqui, ó. Tomou a snipada agora ele. Olha. Vamos sair legal que nem bosta esse chão.
Todo mundo. Fui mirar no cara, tomei do outro cara, velho. Tem um cara aqui na moita aqui, ó. O cara tá acima da casa, olha aí. Me viu. Segue dando certo. Your fight is over. Fight your way out of this. Objective. Come on. Tomei aqui da esquerda. Agora da direita. Contact. Tá tudo bem aí? O dente da Bruna caiu, ela tá fazendo isso. Caiu não, tá mole. Ah. O primeiro dente caiu, ela pelou a festa. Agora o segundo ela tá de pressão. Aí bateu, aí ficou saindo sangue. Agora? Ah. Ela ficou nervosa com sangue. Comprei duas vezes. Putz. Mentira. Uma só.
Mas você podia ter parado dentro da safe, né? Se bem que não ia adiantar. Ah, ela entrou gritando aqui. Não sei se você chegar, deve ter escutado, é, né? Ou ter jogado dinheiro. Se você tivesse deixado dinheiro, a gente ia comprar o loadout pra gente. O Lebão vai ganhar sozinho isso aí pra nós. Ele tá com bastante colete e munição, ó. Que loadout, hein, Clevão? Tem que botar full essa NZ aí, né? NZ. Tu usa o que? A disposição, Clebão? É. Posição, né, mano? Só pra DVD agora. Oito, cara. Tá mais calminha? Passa. E aí, filho? Não entendi. Tu não consegue ir pra essa... Muita. Pra cima, não? É, ou a moita, mas eu tentaria subir mais, não sei, já que tem muita luz. Passa a play. Uma moita, é pra que não. Foda. Qual é a cor da tua roupa? Tu é aquele de saco de batata na cabeça? Não, preta. Ah, tem aquele da máscara do... Que esse cara tá os três ali em cima, aquele time da Lady Sniper lá. Ixi, três, quatro caras, beleza. Vai! Que é ruim, hein? Sobe mais, dá pra tu subir pela esquerda. Pela esquerda tem caminho. Ah. Aí, velho, já tá entrando uma manga essa partida aqui, velho. Um a um. Um x um. Ele tá aqui embaixo. Acho que não, tava em cima, tava marcando em cima lá. Cadê o Flavinho? O Flavinho tá aí não. Flavinho. Flavinho lançou a palavra mesmo e não acreditou, tá bom? E ele doeu ainda, né? Tirou o sarro ainda, mano. É. Tá marcando essa partida sem colete, sem bala. Mó deboche. Good, GG Mocó. Obrigado, hein? Matou os caras pra mim, não ficou fácil. Matar pra quê?